Dossiê da capivara Filó. Quem é Filó? Quem é Agenor? Por que chamaram a Luísa Mel? Tem até uma deputada Joana D'Arc envolvida, meus amigos. A história é confusa, mas você vai entender tintim por tintim em ordem cronológica. Agora, pega a pipoca, porque tá babado. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais um vídeo babado, aquele vídeo que você ama, um dossiê completo da fofoca, tintim por tintim em ordem cronológica. Então já deixa seu like porque ele é super importante e manda esse vídeo para quem também precisa entender o caso da capivara Filó. Ah, meus amigos, o que é que eu vou te dizer, né? Já se inscreve aqui no canal para você não perder mais nenhum lance, afinal de contas a história contada, como aconteceu, todos os fatos, print, vídeo, tudo é aqui no Já Contei, tá? Então se inscreve para não perder nenhum lance. Pois muito que bem. No último final de semana, teve um caso que mobilizou as redes sociais, que foi da dona capivara Filó. O que aconteceu? A Filozinha, ela vivia com o influenciador Agenor Tupinambá. E ela chegou até a ser resgatada pelo Ibama. É, porque o que acontece? O Agenor pegava a Filó e andava com a Filó pra lá e pra cá. E tomava banho com a Filó, pulavam os dois juntos no rio, fazia assim, tchup, os dois pulando no riozinho assim, tchup. Ai, era fofo. E aí ele andava com a capivara pra lá, a capivara pra cá, foto com a capivara, milhões de seguidores no TikTok. Essas coisas viralizam mais no TikTok, né? Ah, porque é um público específico. E aí tava viralizando lá no TikTok, mostrava famoso com a Filó. Só que daí o pessoal começou a dizer o seguinte: que ele tinha Filó, não. Ele tinha também aí um porquinho, tinha um passarinho, tinha um monte de bichinho, que o moço ele é da natureza. Só que a Filó, ela tem carisma. A capivara Filó tem carisma. E aí, começou a viralizar. Só que todo esse lance de viralizar, de né, pegar seguidor nas redes sociais, começou a chamar a atenção. E aí, disseram o seguinte: tá, mas e esse moço? Ele pode estar com essa capivara ou ele não pode estar com essa capivara? Cadê o Ibama? O Ibama tá sabendo disso daí? Luísa Mel! Aí lá pela santa gritaram Luísa Mel. Mas aí o qual foi o seguinte: depois da mobilização, a capivarinha Filó, ela chegou a ser resgatada pelo Ibama, tá? Mas depois de uma mobilização imensa nas redes sociais, dentro das redes sociais, fora das redes sociais, e até no âmbito da justiça, determinou que o Agenor tivesse, né, ele teve que dá a Filó pro Ibama. O Ibama ficou lá com a Filó, teve a tutela lá da Filó, só que daí ele teve a tutela provisória da Filó. O Agenor, ele é um menino ribeirinho, tá? Ele vive em Altazes, é uma cidade que fica a uns 111 quilômetros de distância de Manaus, no Amazonas. Nas redes sociais, ele compartilha os vídeos que mostram esse dia a dia dele cuidando da Filó. Só que segundo as publicações do Agenor, ele resgatou a Filó, a capivarinha, quando ela ainda era filhote, porque a mãe dela teria sido, né, por caçadores. E de lá pra cá, os dois vivem juntos. Além da Filó, o Agenor publica vídeos com outros animais silvestres, como o papagaio. Só que daí, ele foi multado pelo Ibama em 17 mil reais e denunciado por suspeita de abuso e maus tratos e exploração do animal. O Ibama também determinou que ele entregasse a Filó e apagasse todos os conteúdos publicados com ela. E depois dessas acusações, ele se pronunciou nas redes sociais. Ele negou que trate mal a Filó, disse que vai recorrer da decisão, e ele também chegou a abrir uma vaquinha online para arcar com o valor da multa. Acontece que esse lance dele fazer a vaquinha também rendeu, tá? Por quê? Ele precisou, então, entregar a Filó ao Ibama. Então, foi isso que aconteceu. O Ibama foi lá e disse: ó, tá aqui 17 conto, tu vai tá multado, dá a Filó pra gente. E aí ele foi de avião com o animal para Manaus e deixou a capivara aos cuidados do Ibama em um Cetas. O que é um Cetas? É um centro de triagem de animais silvestres. Então ele foi lá, levou a capivara e aí fez live chorando lá com a mãe dele. Ele chorou muito levando a Filozinha. Aquela foto que vocês veem dele com a Filozinha, ele tava levando a Filozinha no avião e tudo mais. E esse valor dos 17 mil, ele abriu uma vaquinha. Só que a vaquinha de 17 mil, minha gente, o negócio já tava tão viralizado, ele arrecadou mais de 70 mil reais. E aí o pessoal já disse: 70 mil? Pra fazer o que com esses 70 mil? E aí o caso do Agenor e da Filó viralizou, diversos internautas e personalidades públicas se mobilizaram e decidiram apoiar ele. Entre eles, a deputada estadual do Amazonas, a Joana D'Arc, que é do Partido União Brasil. Ela chegou a visitar o Cetas e encontrou lá medicamentos vencidos
E é quando ela tá com aquela camiseta rosa, lá tá filosinha, ela tá lá no Cetus. A gente tem a imagem dela lá no Cetus pegando a capivarinha e tal. Essa daí, ó, aí, ó. Essa daí tava, ele foi lá, catou ela, e a Joana Dark foi lá também. E aí ela falou que tinha medicamentos vencidos, alimentos mal armazenados e situações que considerou irregulares. Então a justiça determinou ao Ibama que devolvesse a Filó pro Agenor. E aí ele ganhou a tutela provisória da Filó. Entendeu? Então vai lá. A Genor faz os videozinhos de ela tá explorando, maus tratos, não sei o que, pã, 17 mil. A Genor tem que devolver a Filó, mandar ela lá. Devolver não, né? Tem que entregar a Filó pro Cetas. Ele vai lá, dá pro Cetas, que é cuidar da Filó e depois reintegrar ela pra natureza. A Joana Dark vai lá e diz o seguinte: ó, meus amigos, isso aqui tá tudo errado, tem como coisa vencida, tá horrível isso aqui. E aí eles falam, a justiça fala: ih, Joana Dark tá certa. A Genor vai lá pegar a Filó. A Genor vai lá, pega a Filó e leva pra casa. E aí eles disseram assim, e deram a tutela provisória da Filó pra ele. E disse assim, ó: pelos diversos vídeos publicados, constata-se que o autor morador de zona rural de um pequeno município do interior do estado do Amazonas vive em perfeita simbiose com a floresta e com os animais ali existentes. Não há muros ou cercas que separam o casebre do autor em relação aos limites da floresta. Os animais circundam a casa e andam livremente em direção à residência ou no rumo do interior da mata. Não há animais de estimação da casa do autor, porque o seu quintal é a própria floresta amazônica. Foi o que disse o juiz nessa decisão. Só que daí as pessoas começaram a falar que o Agenor tava rico, tava milionário, tava ficando cheio de dinheiro às custas da Filó. E aí, ele chegou a fazer um vídeo mostrando o casebre que ele morava, mostrando que ele era ribeirinho, fez lives no TikTok chorando lá com a mãe dele, aquela coisa toda, dizendo que não, que isso tudo não tem nada a ver, que ele não ganhava todo esse dinheiro que estavam dizendo que ele estava ganhando e tudo mais. Só que daí, minha gente, daí que vem a Luísa Mel. Por quê? Porque se tem um bichinho com suspeita de alguma coisa, a Luísa Mel vai aparecer. E ela entrou no meio da polêmica. Ela, né, foi acusada de ter denunciado o Agenor ao Ibama. E essa história toda teria acontecido, o que disseram, porque foi a Luísa Mel que denunciou o Agenor. Só que ela negou que fez isso. E ela disse assim, ó: agora inventaram que eu denunciei. Olha que confusão. E todo mundo dizendo como se isso fosse uma verdade. Isso não é uma verdade. Eu tentei ajudar o Agenor de alguma forma, mas o Ibama estava irredutível. A soltura da capivarinha da Filó aconteceu, né, no dia 30, domingo, e a deputada Joana Dark, que acompanhou ele lá, daquelas fotos que eu te mandei, acompanhou o Agenor e tal, e até se irritou com a demora pra entrega da Filó pro Agenor, que é o TikToker, tá? E por isso, então, ela decidiu invadir o centro de triagem e tentou soltar a capivara, né, à força, desobedecendo os funcionários do órgão público e o delegado que estava presente. E aí o pessoal disse: tá, mas até tava certo, mas daí já começa a fazer os negócios na gritaria, o pessoal já achou meio ruim. Outros disseram assim: não, tem mais é que bater mais mesmo, que não estavam querendo devolver a Filó. Aí, depois da confusão, a capivara foi finalmente entregue ao Progenor, e segundo a sentença judicial, ele vai ter que prestar informações periódicas ao juiz sobre o estado da saúde da Filó. E ele precisa facilitar o acesso de órgãos ambientais de fiscalização ao local onde ela vive, tá? Daí, Luísa Mel apareceu e aí começou o bafafá daqueles e o barraco com o instituto que levava então o nome da Luísa Mel. Mas onde é que começou isso? Isso daí começou lá nos Instagram de fofoca, nos bafafá, porque daí o Instituto Caramelo fez o expose da Luísa Mel. Mas por quê? Porque um biólogo apareceu falando que a Luísa Mel era uma farsa, que o nome dela nem é Luísa Mel, coisa cima nenhuma, que ela só vai estar pelo dinheiro, que ela só quer aparecer, que a causa animal dela é o dinheiro. Fez um expose completo dela também lá no TikTok. E aí isso começou a viralizar e o Instituto Caramelo também apareceu. E aí a Luísa Mel, então, entra nesse embate público com o Instituto Caramelo, que costumava levar o nome dela. Ela acusa a instituição de tê-la dado um golpe, enquanto eles afirmam que ela nunca contribuiu financeiramente pro projeto, tá? O que que a Luísa Mel disse, tá? Ela disse que ela nunca deu dinheiro. O Instituto Luísa Mel disse que ela nunca deu dinheiro. A Organização de Proteção aos Animais disse que ela nunca contribuiu financeiramente com eles e por isso eles, né, mudaram o nome para Instituto Caramelo. E eles disseram assim, ó: foi o dinheiro das outras pessoas do grupo e das doações que fizeram as coisas funcionar ao longo desses anos.
Já a Luísa justificou dizendo que ela doava outros ativos. Ela rebate essas acusações e disse que sempre doou o seu tempo e imagem para o projeto, além de ser fundadora e presidente do instituto. Ela ainda disse que sofreu um golpe, tá? A Luísa disse que questionou algumas decisões da equipe do instituto, como parcerias, e exigiu avaliar contratos. E quando eles negaram, ela decidiu se afastar. E ela disse assim, ó: a partir do momento que descobri parcerias feitas em meu nome, sem minha autorização, com condições absurdas, resolvi não delegar mais tanto. E ela faz um post também lá no Instagram dela, com vídeo, textão e tudo mais. Em resposta, um instituto disse que ela distorceu os fatos. Segundo a organização, a Luísa estava afastada havia meses e havia votado pela troca do nome do projeto em assembleia. Eles disseram que ela sempre teve acesso às contas e assinava inclusive os balanços financeiros, tá? Depois da Luísa Mel se manifestar para tentar se defender e explicar o motivo do afastamento dela, insinuando que foi vítima de um golpe, a instituição, que agora que eu te falei se chama Caramel, se pronunciou. E aí, os atual governantes do projeto, né, não gostaram nem um pouco do que ela disse. E aí falou assim, ó: quando mais de 20 pessoas que trabalharam juntas por 8 anos deixam de acreditar em alguém, vale a reflexão de quem está certo, esse alguém ou todo o grupo. Em toda a sua fala, a Luísa apontou ter encontrado supostas inconsistências na administração do Instituto e disse que a mudança na governança aconteceu depois ela exigiu uma prestação de contas, tá? O Instituto Caramelo não se calou, rebateu, né, quando ela disse que levou um golpe. E aí eles falam assim, ó: lamentavelmente, em seu posicionamento, Luísa se coloca como vítima e distorce fatos a seu favor, pensando unicamente em si. Coloca em xeque a idoneidade de todo um trabalho de dezenas de pessoas de uma empresa de auditoria externa renomada, de fornecedores e parceiros. Na ponta, em risco, todos os animais abrigados, além de desmerecer o esforço de todo o grupo. Prefere chamar de golpe a assembleia onde ela mesma votou a favor da troca do nome e que seguiu todo o rito da lei. Não diz ainda que sempre teve acesso a todas as contas e assinou todos os balanços, acesso que foi concedido ao seu advogado há mais de um mês, quando a convidamos para fazer com quem ela quisesse uma segunda auditoria em tudo. A ONG ainda expõe a Luísa Mel, citando inclusive um abandono na parte dela e tentativa de lucrar em cima da causa. Esquece de dizer que abandonou tudo há meses, deixando os animais para trás, inclusive não divulgando eventos de doação. Esquece em seu pronunciamento que chegou a dizer o grupo que queria ganhar em todas as parcerias do Instituto e loja, o que não permitimos. E chegou a tentar subtrair doações de produtos para si na frente de funcionários e foi impedida por ele. Por fim, o Instituto Caramelo afirmou que vai processar a Luísa Mel. Infelizmente, isso nos obriga a nos posicionar dessa maneira também e lamentável e processarmos ela no civil e criminal por cada insinuação e acusação para que ela prove na justiça o que afirma ou insinua. Só quem perde aqui é a causa e os animais, algo que tentamos a todo custo evitar. Não iremos ficar em guerras de narrativas nas redes sociais, pois temos muito trabalho, animais e pessoas para cuidar. E esse é o nosso foco e o nosso propósito. É o que finaliza a nota do Instituto agora Caramelo, que era o Instituto Luísa Mel, tá? Vale lembrar que essa não é a primeira polêmica envolvendo a Luísa Mel e, né, coisas que seriam um pouco obscuras em relação a animais, a resgates e tudo mais. Tem aquele lance dos animais de raça, que ela teria resgatado, mas que não teria bem resgatado, teria pego, não sei o quê. É uma história pra lá de conturbada, não é de hoje que essas polêmicas circundam o nome de Dona Luísa Mel. Babado, né? O que você acha dessa história? Me conta aqui nos comentários, porque eu quero saber. Me diz também o que você acha da decisão da justiça da capivarinha Filó ficar com o Agenor. E aí, me conta. Eu te espero aqui no canal sempre com vídeos contando tintim por tintim em ordem cronológica de tudo que acontece dentro e fora das redes sociais, nos realities e no mundo dos famosos. Se é assunto na internet, você vai encontrar aqui no Já Contei. Espero no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.